Kaibar Shekan. Nova geração de mísseis balísticos de combustível sólido. Míssil balístico tático de maior alcance do mundo. Revelado em 2022. Alcance de 1.450 quilômetros, com uma alegada capacidade de atingir o Estado de Israel. Míssil balístico de médio alcance, superfície de combustível sólido desenvolvido no Irã e utilizado pelo Corpo da Guarda Revolucionária Islâmica. Produzido em 2022, pesa 4 toneladas e meia, mede 10 metros e meio e pode transportar uma ogiva explosiva de 500 quilos. É impulsionado por um motor de combustível sólido que lhe proporciona um alcance operacional de 1.450 km. Alegadamente, na fase de aproximação, é dotado de manobrabilidade para cruzar escudos antimísseis. Thank you.